mas algumas cadela não. Desculpa, pai. Está tudo ao bicarado. Você falta. Mas acho que a ideia de tirar aqui. Zé! Zé! Não é pipa baixo? Pô, você espera! Deve ter aqui mais 130 luzes, não, Samuel? Deve ter mais 130 luzes, não? Mais 150 luzes, não? Não? Mais 150 luzes, não? Mais? Queres lá com ela abaixo? Não é aqui abaixo? Vamos juntar, mas juntar para juntar temos que arrumar melhor. Já tens visto ali embaixo, vai perguntar e voltar a juntar. Tá bem. Tá, vamos já decidir onde é que.